Nossa! Meu mano sapato, meio o sapo. Comeu teu braço, descalço no prato, sapo. Quando estava no fundo do poço, já era campeão mundial. E você só no padrão social. Vai lá chorar pelo teu almoço. Já foi morrendo de frio, vendeu o pombril. Enquanto quebrou o quadril, nasceu duas vezes e abriu. Com seus combos perfeitos, um campeão defeito. De acordo com sua cueca, já deu pra pepeta. Olha o queijo coalho. Olha o queijo coalho. Meu Deus! Você acha que me engana? Vem me dizer que pisei na... Oh my god! Meu mano, eu nunca comi uma banana. E você que nunca viu um polvo. Mano, okay. Como é que eu faço? Nunca peguei uma partida. Enquanto você usa com a cueca invertida. Meu mano, eu sou nova emoção. Já foi era nacional. Olha o queijo coalho. Olha o queijo coalho. Olha o queijo coalho. Eu mesmo cadeira te carrego, mas que grande. Enquanto todos vocês erram os combos, meu nome Kitsune já dormiu no seu trono. Vocês invejam o santo do povo. Seu marcão verdadeiro está com sono. Olha o queijo coalho. Olha o queijo, olha o queijo coalho. Opa, tô aqui. O queijo coalho te mandou um abraço. Melhor você ir direto buscar um trabalho. Posso ser o que te fez, vão direto que eu faço. Bebendo sabonete líquido. Bebendo sabonete líquido. Que custa? Nem tudo que parece. Acham que somos impotentes, nos desmerece. Mas quem é quem é maiores patentes? Somos nós, os Hello Kitty fans. Somos nós. Eu
sou o Koji. Sim, pode acreditar, do jogo Brawlhalla. E estou aqui para gravação para todos vocês que são fãs de jogos. Então garanto seu salve de mim mesmo. Koji, do jogo Brawlhalla, garanto um salve para o seu amigo aniversariante. Mande a foto, mande a data, mande o texto. E faça o Pix para ganhar um salve de mim mesmo. O Samurai Koji, do jogo Brawlhalla. Faça o Pix. Eu sou o Koji. Cheguei para gravar salves. Koji do jogo Brawlhalla. O Samurai. Ai, eu ia falar. Eu só curo se você fizer miau. Eu falo miau, miau, miau. Daí ela me cura, daí ela me reza. Eu falo. Mommy, mommy. Zero Build Fortnite is tearing this nation apart. Our kids can't crank 90s anymore. What's next? No apple pie. Wrong. Zero Build is making Fortnite great again. I know Fortnite. I've got the best Fortnite. Back in my day, we built our towers and we liked it. Zero Build is turning our kids into a bunch of Asmongold watching betas. Please. Simpy Joe probably thinks a chug jug is something you get at the ice cream parlor. Zero Build levels the playing field. It's beautiful. Even Baron says it's poggers.